O quarto prêmio do Mastruz da Sorte foi dividido. Quem tá feliz a vida é Jailma Santos Aguiar. Ela levou pra casa um cheque no valor de 25 mil reais. Líquidos de imposto de renda. Quem esteve nessa super entrega foi Neuva Manzoni. Olha, está ele, o distribuidor do Mastruz da Sorte da Cacimba Funda, Paulo Bravo. Mais ganhadores do Mastruz da Sorte aqui na cidade de Aracati. Então é só festa, né? Mais ganhadores pra Cacimba Funda. Estamos no quarto, né? É pouquinho ainda, mas a gente tá batalhando pra chegar lá, né? À frente aí com vários outros ganhadores, tá? Agora passa o checão pra ela. Jailma Santos Aguiar, ganhando 25 mil reais líquido de imposto de renda. Em Aracati é só festa com o Mastruz da Sorte. Alegria, muita festa. É o que o Mastruz da Sorte proporciona pra você que acredita na sorte. Quarto prêmio, dois contemplados. Um deles é o Francisco Evaldo da Silva de Oliveira. Ele que acreditou na sorte e ganhou, dividiu o quarto prêmio, vai levar um checão no valor de 25 mil reais. Foca aqui nos 25, Marcílio. Olha só, 25 mil reais. E tá aqui ao meu lado o Francisco Evaldo. O Mastro ligou pra você. E aí, na hora, você tava marcando o Mastro? Não. Tava marcando, não. Tava fazendo o quê, homem? Eu tava trabalhando. Faz tempo que você compra o Mastro da Sorte, Francisco? Não, quatro com essa. Quer dizer que quatro vezes com essa que você compra o Mastro da Sorte. Uhum. E aí já levou aí o quarto prêmio. Dividiu o quarto prêmio, levando 25 mil reais. Isso significa, Francisco, que é mais fácil de ganhar para o Mastruz? É, sim. Ele pode acreditar. É verdade. É verdade. Quem está feliz da vida também, com a alegria do Francisco, foi ela, a Maria da Pio. Tudo bem, Maria? Tudo bom. Maria, você deu sorte aí para o Francisco. E como é que as pessoas fazem para comprar com você, Maria da Pio? Eu ando nas casas, em porta em porta. Porta em porta, levando a sorte. É. É mais um contemplado aqui de Russas que acredita, compra o Mastruz e ganha, né? É isso aí. É mais um quarto prêmio que sai para Russas, mostrando que Russas é a cidade quente. Chegou a hora. Checão no valor de 25 mil reais para ele, Francisco Evaldo da Silva Oliveira. Passa para ele, Plácido. Passa para ele, Maria da Pio. E aqui em Russas é só festa.